bom. Olá. Próxima paragem. Graciosa. Próxima paragem. Casa de Saúde da Boa Vista. Olá, tudo bem? Próxima paragem. Sidónio Paes. Olá. Tudo bom? Próxima paragem. Avenida do Bessa.
Olá, senhor turista. Ora viva! Próxima paragem. Zona Industrial de Frangos. Tudo bem? Próxima paragem. Rotunda AEP. Parece que estamos no continente a entrar na parte de iogurtes. Oh. Próxima paragem.
bom. Próxima paragem. Senhora da Hora, hipermercado. Próxima paragem. Escola Superior de Artes e Design. Era 1, se faz favor. Próxima paragem. Parque João Gomes Laranjo. Próxima paragem. Carriçal.
Próxima paragem. Senhora da Hora Metro. Oi. Olá, senhor motorista. Caminhonete não tem sofagem. Próxima paragem. Quatro caminhos. Tudo bom? Próxima paragem. Centro Comercial Londres.
Ui, que gelo. Olá, como está? Tudo bem? Olá. Próxima paragem. Centro de Saúde da Senhora da Hora. Olá. Próxima paragem. Avenida Vasco da Gama. Próxima paragem. Rua da Lagoa. Próxima paragem. Fonte do Cuco.
Próxima paragem. Travessa Vasco Ferreira. Próxima paragem. Passos Manuel. Próxima paragem. Gifões. Próxima paragem. Mundo Novo. Próxima paragem. Monte dos Picos.
Próxima paragem. Rua Cândido dos Reis. Olá. Próxima paragem. Rua de Gatões. Próxima paragem. Questões. Feira. Próxima paragem. Questões.
Próxima paragem. Nazarens. Próxima paragem. Bué Morto. Próxima paragem. Formiga. Próxima paragem. Pintor Bruno Freitas. Olá, senhor motorista. Próxima paragem. Enchinhães. Próxima paragem. Comendador Bruno Melo. Próxima paragem. Estrada Nacional 205. Próxima paragem. Pereiras.
Olá, senhor, como está? Próxima paragem. Travessa Luís Silva. Olá. Olá, senhor motorista. Tudo bom? Como está, senhor motorista? Uma viagem, se faz favor. Próxima paragem. Bela Vista. Próxima paragem. Engenheiro Luís Gonçalves. Próxima paragem. Telheira. Sim, um turista, então como está? Próxima paragem. Escola Secundária Irmãos Passos.
está, senhor motorista? Próxima paragem. Praça João Felipe Pinto. Próxima paragem. Sá. Próxima paragem. Travessa Conselheiro Veloso da Cruz. Próxima paragem. Mota. Próxima paragem. Praia de Pondarém. Próxima paragem, 1º de dezembro.
Próxima paragem. Professor Luís Navio. Próxima paragem. Lavouras, estação. Próxima paragem. Lavouras, estação. Próxima paragem. Ponte do Carro. Próxima paragem. Foz do Leça. Fim de linha.